Negada que está curtindo aí vídeo sobre mecânica, hoje eu vou ensinar como é que calibra esse tipo de cabeçote com essas pastilhazinhas de regulagem, essas mimosazinhas. E para isso a gente vai precisar de um micrômetro ou um paquímetro. Eu gosto mais do micrômetro porque a medida é exata. Um calibre de lâmina, uma caneta e um papelãozinho, você marca os 8 cilindros. E uma régua de pastilha que a gente junta com o tempo de mecânica. E se por acaso o cabeçote estiver no lugar, para você não desmontar todo, você pode usar essas mimosas que eu mesmo criei. Eu vou já fazer uma demonstração como é que usa ela. Para começar, eu vou dar uma demonstração como é que usa essas mimosas que eu mesmo criei. Mas tem para vender profissional. Caso o cabeçote esteja no lugar, você não vai precisar desmontar, você vem aqui, ó, uma ferramentazinha que você cria ou que você compra, abaixa o tucho, aí você vem com essa outra mimosa que a gente mesmo criou, uma bandinha, uma arruela, aí você vem aqui e calça a pastilhazinha, aí você vem com um ferrozinho que você amola a pontinha legalzinha, desencaixa a pastilha, tira ela do lugar, cuidado para não pegar os dedos, de vez em quando solta, pega os dedozinhos do pinhão. Retira a pastilha, simples, faz as medidas, coloca de novo. Esse caso é se por acaso o cabeçote estiver montado no carro. Mas eu vou ensinar como é que calibra o cabeçote fora, todo de uma vez. E vamos para o processo. Como esse cabeçote eu já tinha desmontado ele todo, então eu tive que colocar umas pastilhas que eu não sabia qual medida ia pegar. Então comecei todos com uma pastilha de 3,80. Aí como é que procede? Vamos lá. Quando eu fui aprender isso aqui, o cara que foi me ensinar fez uma rudeza tão grande que eu até desisti de aprender. Porque ele faz uma rudeza para não ensinar direito. Porém, eu fui trabalhar em uma oficina onde somente um cara fazia esse tipo de serviço. Calibrava cabeçote, calibrava rolamento. Para quem não sabe, rolamento da Ducato antiga tem uma calibragem igual da própria Corsel Del Rey, etc. Aí, rapaz, só quem fazia serviço era esse cara, ele era o maior queixo, o maior boçal. Quando foi um dia, o cara faltou, né, no serviço, passou uns 3 dias sem trabalhar e vários cabeçotes, vários rolamentos para calibrar. E como todos os dias eu estava no pé dele, olhando ele fazer, eu acabei aprendendo sozinho. E aí quando ele chegou, o serviço dele já estava feito e ele ficou besta. Mas faz parte. Mas eu vou ensinar agora. Provavelmente, somente uns 2% dos reparadores sabe calibrar esse tipo de cabeçote. Porque a negada prefere mandar para a retífica para já vir prontinho. Então bora lá. Coloca a camisa para cima, um calibrador de lâmina e você vai medindo qual é a calibragem que dá. Lembrando que a folga correta aqui é 50 com a tolerância de mais ou menos 5. O que é que quer dizer isso? Pode ficar com a folga de 55 ou de 45. Pode ficar 5 para cima ou 5 para baixo. Então vamos começar. Você bota o câmbio para cima. Então aqui você vai medir 50, 55, 60, 65, 70. 55 passou, 60 passou, 65 passou, 70 passou e não passou 75. O que é que você faz? Você vem no seu papelãozinho, depois vou mostrar bem direitinho, pega o papelãozinho, marca o primeiro, marca 0,70 que foi a folga. Vamos para o segundo, passou 40. Uma folga de 40. Você vem no segundo com sua canetinha, marca 0,40 e bora pro terceiro. 50 e não passa o 55. Quer dizer que o terceiro está ok. Então você só vai lá no terceiro, faz um vezinho, ok, ficou bom. E bora pro quarto. Se
50 passou. 55 passou. E o 60 não passou. Então, deu 55. Eu posso deixar com 55? Posso. Se eu não conseguir uma pastilha que deixe com os 50, com a folga de 50 centésimos de milímetro. Se eu não conseguir, eu deixo com 50 porque está dentro das especificações. Então vem aqui no quarto, 0,55. Vamos para o quinto. Cinquenta não passou. 45, 40. 35, 30. Você vai aqui, 5, 0,30. Bora pro sexto. Vamos aqui no sexto. 50 não passou. 45 também não. 40 não. 35. Vamos no sexto, 0,35. Vamos para o sétimo. 50 passou folgado. E deu 55. Vamos ver se passa o 60. Não passa. Deu 55. Posso deixar? Claro que posso, porque está dentro da tolerância. Você vem no 7,055. Caso você não ache uma pastilha que consiga deixar com o exato 50. E vamos para o oitavo. 50. 55. Não passa o 60, no caso. Posso deixar também, se eu não encontrar uma pastilha ideal que fique com 50. Pronto, feito isso, a gente desmonta todo o comando. Retira o comando do mancal. E aí, retira as pastilhas de uma por uma. Mede a pastilha e olha quanto dá. Como eu já tinha dito no início, que todas essas pastilhas estão com 3,80. Não sei se dá para ver por causa do sol. Mas todas estão com 3,80. Então o que é que a gente faz? Eu já sei que todas estão com 3,80. Eu venho aqui no meu papelãozinho, que eu já coloquei aqui todas as medidas. Então eu venho aqui e coloco 3,80 em toda. Então, feito isso, né? Tiramos todas as folgas. Primeiro deu 70, segundo 40. O terceiro tá ok. O 4, 0,55. O quinto, 0,30. O sexto, 0,35, perdão. O sétimo, 55. O oitavo, 55. Então, como eu já tinha dito anteriormente que as pastilhas que estavam ali são todas 3,80, eu junto a folga que deu com a medida da pastilha. Então, juntei todas. Daí eu somo 70 mais 3,80, 4,50. Como eu somei esse, somei todos. Depois de somar, agora eu vou diminuir. Como deu 4,50, eu preciso tirar 50, que é a folga, 50 centésimos. Então sobrou 4,00. Então eu tenho que procurar uma pastilha 4,00. Aqui uma 3,70, 3,85, 3,60, 4,65, 3,85 e 3,85. Aqui... Só voltando aqui, não é 4,65, é 3,65. 3,65. E aqui eu já tinha deixado as pastilhas todas separadas, né? Para não
encobridar muito o vídeo, tá aí todas numeradas. Então vou procurar essas pastilhas, vamos colocar no cabeçote para a gente ver o resultado. Depois de apertado, você dá umas voltinhas para as pastilhas assentarem e vai para a medida. Às vezes corre o risco de dar uma diferençazinha, porque o calibre é de 5 em 5, mas às vezes a folga é 73, a folga é 61, 62, então não tem como medir exatamente. E aí você vai e corrige se tiver alguma alteração. A primeira está com 50, a lâmina 50, eu marquei um rasgozinho aqui para mim nunca me atrapalhar, a ponta dela tem um rasgozinho. Não passa 60, não passa 55, aliás, mas o 50 passa, tá ok. Não passa o 55. Se passasse e você quisesse deixar, não tem nenhum problema. Vamos para 3, 50. Não passa o 55. A 3 a gente já tinha corrigido que estava ok, mas sempre é bom dar uma olhada. A 4, se você forçar demais ela, até que passa. 50 tá ok. A 55 não entra. A quinta, 50, não passa o 55. A sexta, não passa 50, ok. A sétima, 50. E por fim a oitava, 50, e a 55 nada. Beleza, galera? Viram aí que não é tão difícil calibrar esse tipo de cabeçote de pastilha. Às vezes a negada é quem fazem a dificuldade para não ensinar, e às vezes, como dá um pouco de trabalho, preferem mandar para a retífica para já vir pronto. Eu mesmo gosto de fazer, porque eu sei como é que tá. Então, se você gostou aí, já deixa aí aquele velho likeão. Comenta aí pra gente fazer mais conteúdos mecânicos. Valeu!